É isso aí. Boa noite, Rejane. Boa noite. Hoje acertei, né? Acertou. Ah. É, Rejane Pison. Eu pensei, né? Falei, se eu falar Pison, ela vai querer me bater. Aí, acertei, né? A gente perguntou aquele dia, lembra? Eu tô brincando. Teve umas respostas, teve pessoal que respondeu. Agradeço a todos que responderam. Inclusive, Maria Cristina, um beijão pra você, viu? Maria Cristina deve estar assistindo, assim, lá em Uberlândia. Maria Cristina respondeu. Vanderlei chama Rejane Pison. Rejane Pison? Os dois nomes? A maioria falou Rejane, né? Então, a maioria falou Rejane e agradeço muito. É isso aí, gente. Internautas, boa noite. Tá? Maria Cristina, Areda, Nalva Aguiar, todo o pessoal aí, Uberlândia, Helena Grola, Zita Manguarda, Emília Lopes, Glorinha Rodrigues, cantora Cléo Bueno, cantora Neia Luz, quem mais? Enfim, são várias pessoas, né, que a gente gostaria de mandar um abraço para eles, mas infelizmente a gente não lembra o nome de todo mundo, né? O Adalberto Suzano, Sidney Elias, meu primo, Pedro, lá em Ervalha, Marli Cupertino, Cida Rodrigues. De qualquer forma, um abraço para todos vocês, principalmente o pessoal da live aí, que vai acompanhar a gente nesse programa de hoje, dia 27/8/2020, ok? Pode falar, Rezão. Isso mesmo, né? Agora eu que dou boa noite a todos aí da live, a todos que estão assistindo a gente pela TV Amaral. Boa noite, vovô, querido! Tudo bem? Amaral TV. Mas hoje, Amaral, quem quiser entrar aí e assistir, é Alex, como é que é, vovô? Alex, vem na parede ali pra mim. É Alex Casarope? Então, pessoal, se vocês quiserem assistir, eu tô fazendo a live, mas se alguém quiser também assistir pelo YouTube, entra lá e escreve Alex Casarope. Só isso? Aí vocês vão ver lá algo assim ao vivo, vocês clicam, pode assistir também pelo YouTube. Tá bom? Então. É isso aí. Vamos começar? Como é que passou a semana? Tudo bem? Graças a Deus, tudo jóia. Semana de hoje frio. É maravilhoso. Hoje o frio não está aquele frio insuportável que estava esses dias atrás aqui. Verdade. Em São Paulo, não, né? Hoje está uma delícia. Hoje está muito bom o tempo. Graças a Deus, né? Porque... é verdade. Você vai cantar hoje o quê? Novo trabalho já ou ainda não? Tá misturado. Tá misturado. Tem músicas do novo trabalho, tem músicas que é do repertório, tem uma música que eu vou fazer homenagem à cantora, né? E vamos ver o pessoal. Espero que todos gostem, né? E inclusive um beijo ao Marcelo Matias, que ele disse que ia entrar para assistir a gente. Antônio Carlos Corsone, também um abraço para ele. Roberto Palma, um beijão. Beijo a todos. Isso, a Marlene Costa, lá em Muriaé, lá em Minas. A Eva, lá em Muriaé também. Então, são bastante pessoas. À medida do possível que a gente lembrar aqui, a gente fala o nome deles. Então, se você quiser começar... Espero que todos gostem, né? E a gente vai aprontar um belo de um DVD. Eu gostaria, né, da presença de todos aí no dia certo. A gente vai anunciar direitinho. Então, vamos cantar? Bora. Vamos. Eu preciso te falar e deixar bem claro de uma vez. Sempre soube da sua intenção, que era meu o seu coração. Oh,
desse amor e mostrar. Muito bem, né? É isso aí, Regiane. Essa música vai entrar no próximo CD. Já está programada para o próximo CD. Ah, né? Não está no CD ainda? É nesse CD que a gente vai lançar agora, o DVD. Vamos lançar. A próxima música, ela foi lançada como um EP. EP? Né? É, que é uma música individual, né? Single, que se diz, né? Agora é moda, gente, nos Estados Unidos. É o single, né, vovô? Aí a gente vai lançando uma por uma. É, mas isso aí é uma mania. Eu não sei. Verdade. O problema aqui é o seguinte. Cantores, quando já é famoso, eles têm estúdio próprio, eles têm tudo em infraestrutura. Então, eles, durante o ano, aquele período que eles não estão lançando CD... Eles fazem isso aí com os outros, lançam uma música e jogam no mercado. E fica ali. Se vingou, se virou, eles guardam para colocar no CD. Se não virou, descartam, né? Eles fazem isso. Mas, sei lá, é modas, né? Fazer o quê, né? É, eu vou cantar, espero que todos gostem. É uma música muito bonita, muito romântica. E você vai cantar o quê pra gente agora? Meu repertório é referente a dois CDs que eu tenho, né? Então, a gente varia só de música para música, mais ou menos. Eu vou cantar uma música que eu gosto muito, que é Agora a Lua Testemunha, onde tem a participação da Viviane, minha filha, e a Nair, que era do Casabranca. E a Nair canta muito, ela é minha filha, né, Viviane? Pena que ela não quis cantar no segundo CD. Mas eu vou fazer esse mesmo, porque eu tenho que aproveitar as músicas, né? Que as músicas são muito boas, então não pode deixar. São muito bonitas, verdade. Não, eu gosto, né? Todas as músicas que eu gravo, eu escolho a dedo. Eu gravo só o que eu gosto. Não adianta o cara vir falar comigo, grava isso, não sei o quê, porque é o seguinte, a música é um negócio danado, é um negócio muito pessoal. Verdade. Então você grava uma música porque fulano ou ciclano falou, e depois você não consegue você mesmo cantar aquela música, é triste, né? É então, verdade. Então vamos lá, vovô, então. Bora lá! Serena escura,
É isso aí, gente. Aproveitar aqui, antes que eu me esqueça, né, mandar um abraço para a Leia, o Louro. O Louro está passando uma situação meio difícil. Se Deus quiser, ele vai sair dessa. Deus vai ajudar, né? É um grande apresentador, um grande cantor. E está fazendo falta aqui na Amaral TV, entende? Então, logo, logo, esperamos que ele esteja aqui, a Leia, né, novamente. Um abraço para a Lindinha Beija-Flor, a Sueli Glória, a Ana Liz, tive antes de ontem no programa deles lá na TV Society. Um abração para a Gina Ariete, o Pedro Amadeu, entendeu? Então é isso aí, gente, é bastante pessoas e de acordo com que a gente vai lembrando aqui, a gente vai mandando um abraço, certo? É isso aí, muitas pessoas, né? Eu pensei de trazer um roteirinho, né? Um script, sabe? Mas se a gente for trazer a cola, aí você vai colocar um, colocar outro. Mesmo, A pessoa tem que nem no Facebook, entende? Você tem que marcar, você faz um vídeo, você pode marcar, você tem às vezes 5 mil amigos. Só que você está acostumado a marcar sempre aquelas mesmas pessoas, porque já acostumou aquela coisa. Então, veja bem, você tem 5 mil, você pode marcar só 99, ou seja, 4.900 fica fora, digamos assim, quem tem 5 mil, né? Verdade. Aí a gente tem pessoas que às vezes, uns até nem gostam que você marque, é claro, né? Mas aí tudo bem, não gostou, desmarque, pronto, morreu o assunto. Não tem problema nenhum, porque a gente não, o Face não proíbe você marcar, né? Claro. Mas e tem pessoas que às vezes você está acostumado a marcar ele, aí você quer marcar outras pessoas para mudar um pouquinho, né? Aquelas pessoas, mas você fica com dó. Pessoa está acostumada sempre a se marcar, tem gente que gosta, né, que já acostumou com a gente ali no Face, nos vídeos e tudo mais. Mas não tem como, porque é 99 pessoas. Verdade. Então é a mesma coisa de amigos. Você quer mandar, às vezes, amigo para todo mundo, mas você não vai estar, porque senão você não vai fazer programa, você vai ficar o tempo todo aqui falando. Eu quero também agradecer as pessoas que agradeceram da gente fazer as lives. Entende? Eu recebi muitos, muitos comentários, muitos agradecimentos. Por a gente estar fazendo a live e o pessoal falando, poxa, é um momento difícil, onde a gente não pode ir num show, não pode ir num barzinho, ou sei lá, né? E mesmo que possa, né, vai com aquele medo, aquela coisa toda. Então, eles agradeceram e falaram, inclusive, que a música faz com que as pessoas consigam, né, passar por problemas e, às vezes, ameniza o problema. Você sabe que a música é uma terapia, né, Vanderlei? A música é, claro. A música, né, vovó? A música é uma terapia, gente. Então, você às vezes você está triste, você às vezes está abatido, às vezes aconteceu alguma coisa com alguém que você conhece e você está triste. Então, você pega, você ouve uma música, você coloca numa live, você vai distraindo, você vai ouvindo o que a gente vai falando, vamos interagindo, né? E aí as coisas, coisas a música, parecem assim, iluminar, né? A música marca, né? A música marca. Eu, por exemplo, tenho umas 10, 20 músicas que cada uma marca uma fase na minha vida. Por Sim. exemplo, Raul Seixas, a música Guita. Aquela música do Paulo Diniz, Quero Voltar para a Bahia. Aquela do Ovelha, vocês conhecem uma música do Ovelha, né? Enfim, então se eu for citar aqui, são umas 20 músicas mais ou menos. Então música é muito interessante. E quando você gosta da música, você pode ouvir ela 50, 100 vezes, você não enjoa. Sim, verdade. Né? Eu sou assim, quando eu gosto de uma música, posso ouvir ela... Zé Carlos Amorim, um abração para ele, o grande cantor Zé Carlos Amorim, né? Beijão, Isso. Então, música... o pessoal da live, ou alguém que está aí assistindo, gente, desculpa, que a gente não está na frente aí para ver, para citar o nome de vocês. É verdade. Mas a gente fica contente e depois a gente, claro, que a gente vai ver quem está. Fala. Nilva Freitas. Nilva Freitas, né? Ah, tá. Um abração para Nilva. Um abraço, um beijo, Nilva. Gente, eu vou cantar agora. Espero que você goste. Então, a música, né, é a cura para todos os males, fala a verdade. Bom demais. Você pega uma música clássica, por exemplo. Você pega uma música clássica, por exemplo. Sim. Quando ela é gostosa, aquelas músicas bem lentas, bem suaves, você está assim. Você relaxa. É muito bom. Inclusive, tem várias músicas. Quando você quer agitar, você quer se alegrar, você coloca um rock, um sertanejo, uma balada. Forró, né? Aquele bem de pé de serra mesmo. Você esquece os problemas. Tem que, não adianta, né? Não adianta. Não. Problemas sempre existiram desde que o mundo existe e sempre existirão. Claro, né? Com certeza. O que a gente tem que fazer é saber driblar os problemas
e tentar passar por eles, né, dando glória a Deus, como eu falo, que é da melhor forma possível, né? Maria Cristina, nossos pêsames aí pelo falecimento do grande cantor e compositor e maestro Ronaldo Adriano, tá bom? Sim. Beijão pra você. Maria Cristina é uma pessoa maravilhosa, ela interage mesmo, ela comenta, ela participa, enfim, ela é uma grande pessoa, e conheci ela há pouco tempo, né? Tem feito alguns vídeos lá junto com a grande cantora que é amiga dela lá também, a Nalva Guiar, e enfim... É isso aí, Cristina, muito obrigado, tá? Às vezes não dá pra gente se falar como gostaríamos, né? Porque o tempo da gente agora tá voltando meio normal, as atividades normais na música. Ela é então uma começa linda. Bastante ela, sair. Ela falou, ela lá de Minas. Era né? Lá de Uberlândia. Eu tô saindo bastante, então. Não, porque eu sempre às vezes a gente falava pelo telefone, aquela coisa toda, né? Pelo WhatsApp, mas agora às vezes não tá dando porque a gente acaba saindo e chega tarde, aquela coisa toda, né? Mas a gente vê, é uma grande pessoa. Muito bacana. Beijão, viu, Cristina? Vamos cantar? Verdade. Vamos cantar, então. Bora. Recordações. O que ficou foi recordações de um amor que não existe igual. Eu te amei demais e você me amou. Nada vai mudar, o que você deixou não vai mudar. Ainda que o tempo passe, eu sei. Ainda um grito na alma, sonhos que desejei. Se o tempo que passar, nada vai apagar. O amor sempre ficou na lembrança que marcou. Vou comemorar o vento, a vida, a força. Vou comemorar a certeza de um amor sem fim, passado tão presente em você e em mim. Tudo vai dar certo, posso dizer que tudo vai dar certo. E eu quero, acredite, te amo. Você não está só, realmente não está só. Passe o tempo que passar, nada vai apagar. O amor sempre ficou na lembrança que marcou. Apagar o
Obrigada! E aí? Jane, vamos fazer o seguinte, o negócio, o tempo não para, as horas não param. Verdade. Tá bom? Vou cantar mais uma agora, depois a gente fala mais. Vamos lá, então. Um abração pro Hugo Tupã também, tá? Nós estivemos juntos antes de ontem, né? É isso aí. Vamos lá, então. Bora! Vamos lá. Demais essa música, é, viu? Essa música aí com a Boca Tereza. Tem uma história, né? É. Então, mas é que eu não tô te falando, né? É, o Adalberto Suzano tá me falando comigo que tem, eu acho que não sei se ele vai fazer, ou tem um rapaz que quer que ele faça um programa gravado. Mas esse radialista lá, ele não quer que coloque essas músicas modernas. Porque, segundo ele, veja, são músicas assim que dentro de muitos maliciosos, não tem enredo, né? Isso, e na verdade mesmo assim, esses universitários hoje, embora o que está na moda, mas são músicas mesmo assim esquisitas, entende? Eu gosto mais. O programa dele é músicas bem antigas mesmo. Não, né? Mas não é isso. Saudade, não é isso? Não, assim, não, mas é o que ele está fazendo agora. Mas de uma forma geral, é o que eu estou dizendo assim, os universitários. Porque é o seguinte, eles falam assim, sertanejo universitário. Não tem nada de sertanejo nessas músicas. Não, é verdade, você pode notar para você ver. Então é um estilo de música totalmente diferente, as letras, é o que está na moda, inclusive. Criaram, tá fazendo, né? Sucesso, criaram e tal, esse mas, estilo, né? Né? Então... Mas assim, música mesmo, você pega umas músicas antigas, tem letra, tem melodia, tem enredo, às vezes fala até muito, é o que eles colocam muito hoje, negócio de amor no meio, aquelas coisas todas, né? Verdade. Separação, não sei o quê, traição, é aquele monte de coisa. Mas é um jeito bem sutil, um jeito assim bem que as pessoas, né, não tem muito nítido que nem hoje. Mas tudo bem, deixa pra lá, cada um faz da sua vida o que quiser, né, canta o que quer e vamos que vamos. Vamos cantar?
Isso mesmo, vamos lá. Depois eu mando. Um abraço pra Fátima Mello, lá em Fortaleza. Tá bom, Fátima? Obrigado. Eu quero ser pra você a alegria de uma chegada, clarão trazendo o dia, iluminando a sacada. Eu quero ser pra você a confiança, o que te faz sonhar todo dia, sabendo que pode mais. Eu quero ser ao teu lado, encontro inesperado, um arrepio de um beijo bom. Eu quero ser tua paz, a melodia capaz de fazer você dançar. Eu quero ser pra você a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos eu te envolver, e a cada novo sorriso teu serei feliz por amar você. Eu quero ser pra você a alegria de uma chegada, clarão trazendo o dia, iluminando a sacada. Eu quero ser pra você a confiança, o que te faz sonhar todo dia, sabendo que pode mais e mais e mais e mais. Eu quero ser ao teu lado, encontro inesperado, um arrepio de um beijo bom. Eu quero ser tua paz, a melodia capaz de fazer você dançar. Eu quero ser pra você a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver, e a cada novo sorriso teu serei feliz por amar você. Se eu vivo pra você, se eu canto pra você, pra você. Eu quero ser pra você a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos eu te envolver, e a cada novo sorriso teu. Então é isso aí. Quando tiver alguém, você só falar, vovô. Tá ok? Então vamos lá, vamos cantar então. Bora! Agora é eu. Agora é eu. Antigas cartas guardadas, que o tempo amarelou, é lembrança do passado que no meu peito ficou. Tá na prazer saudade.
nosso amor é o que resta. A esperança perdida. Não vejo mais seu sorriso que alegrava minha vida. É isso aí, muito bem. Agora é com você de novo, Rejane. Vamos que vamos. Olá! Legal. Estou aqui. Eu quero ser pra você a alegria de uma chegada, clarão trazendo o dia, iluminando a sacada. Eu quero ser pra você a confiança, o que te faz sonhar todo dia, sabendo que pode mais. Eu quero ser ao teu lado, encontro inesperado, um arrepio de um beijo bom. Eu quero ser tua paz, a melodia capaz de fazer você dançar. Eu quero ser pra você a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver. E a cada novo sorriso teu, serei feliz por amar você. Eu quero ser pra você a alegria de uma chegada, clarão trazendo o dia, iluminando a sacada. Eu quero ser pra você a confiança, o que te faz sonhar todo dia, sabendo que pode mais e mais e mais e mais. Eu quero ser ao teu lado, encontro inesperado, um arrepio de um beijo bom. Eu quero ser tua paz, a melodia capaz de fazer você dançar. Eu quero ser pra você a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver. E a cada novo sorriso teu, serei feliz por amar você. Se eu vivo pra você, se eu canto pra você, pra você. Quero ser pra você a lua iluminando o sol. Quero acordar todo dia pra te fazer todo o meu amor. Eu quero ser pra você, braços abertos a te envolver. E a cada novo sorriso teu, serei feliz por amar você. Eu quero ser pra você. Eu quero ser pra você, pra você. É isso aí, Rejane. Aproveitar aqui rapidinho, né, que nós já falamos lá, sobre o negócio do Adalberto Suzano. É o seguinte, pessoal, ele faz todos os dias no programa, né, eu tenho uma rádio web, que é a Rádio Ervália, www.radioervalia.com.br. E o... Pode sentar um pouquinho, rapidinho. E o Adalberto Suzano, ele faz programa lá todos os dias, de segunda a sexta, das 16 às 18 horas. Inclusive, ele toca todo dia, né? Toca eu, toca a Rejane Pison, a Juliana Variati, a Gisele Rá, a Meire Lopes,
É, Andresa, cantora Andresa, que é a antiga Andrezinha do forró. É, então, e várias pessoas, vários outros cantores, né? Só que assim, o que a gente observa, você sabe, se você tem seguido o programa do Adalberto Suzano, ele apresenta muito bem, é um grande locutor, um grande apresentador. É, ele esmera, ele trata bem todas as pessoas. Só que é o seguinte, o que a gente observa lá, muitos cantores que ele toca todo santo dia lá, as pessoas não... Não, simplesmente não tem coragem, vamos dizer assim, de compartilhar a página da live dele. Porque se fizesse isso, o que acontece? Outras pessoas que são amigos daquelas pessoas, daqueles outros cantores, irão ver, vão assistir e tudo mais, né? Então, assim, a gente, é uma pena, né, que a gente vê isso aí, mas fazer o quê, né? Cada um é cada um, Tem né? que ajudar, né? É, porque a partir do Compartilhar. momento que... Tudo bem, é claro, né? Eu digo isso não é assim, porque se o cara está tocando você numa rádio, você tem que estar todo dia ali ouvindo. Se você tem que sair, tudo bem. Mas hoje em dia, com as facilidades que você tem, com o celular, você está mesmo, você não está em casa nem nada, abre pelo menos ali um pouquinho, um segundo o celular, vai ali, Adalberto Suzano, tá na live dele, entra lá, compartilhar. Compartilha no público daquela pessoa e pronto, sai. Às vezes a pessoa está fazendo as coisas, é claro que não vai ficar ouvindo o programa. Nem eu mesmo faço isso. Quando eu estou em casa, eu ouço, é claro. Mas quando eu não estou, eu não Verdade. faço. E, então, acho assim, as pessoas têm que interagir mais. Porque depois que está famoso, aí tudo bem, as rádios vão tocar o cara, não precisa o cara nem pedir. Mas quando não é famoso, não adianta, o cara tem que ajudar, porque senão também vai ficar tocando, tocando, tocando o cara ali, quer dizer, uma mão lava a outra, correto? Mas é verdade, é independente de ser famoso ou não, né? A gente tem que estar junto, tem que estar junto, É, né? mas quando você está famoso, é A aquela união coisa... faz a força, É né? aquela coisa, é porque, assim, Rejane, quando você não é famoso... É que eu digo, santo de casa não faz milagre. Os próprios parentes, o próprio pessoal da sua cidade, ninguém te curte. A verdade é essa. A maioria do pessoal. Você vê um cantor. Eu vi uma entrevista do Gustavo Lima na Globo. Ele com o pai dele dando uma entrevista para a Angélica. Aí não sei que uma parte lá que a Angélica perguntou: E aí, Gustavo, você já voltou na sua cidade? Acho que ele é lá de Presidente Epitácio, lá em Minas. Um negócio assim. Se eu não, Olegário, um negócio assim. Aí ele falou assim: Não, sim, eu voltei depois de uns certos anos, acho que 15 anos, eu não sei. Aí, como é que foi? Ah, tinha bastante gente, umas 15, 20 mil pessoas lá na praça principal da cidade. E tinha um grupozinho de pessoas lá gritando, né? Eu sabia que você ia ficar famoso. Aí ele olhou pro pai dele, deu aquela risadinha, falou, sabia, né? Porque assim, o que que ele quis dizer? Porque as pessoas não curtem, não prestigiam. Aí depois, eu pensava isso quando eu era mais novo. Por que que tem muitos cantores, depois que estão famosos, eles não falam muito da cidade deles? É, não curte muito, não liga. Por quê? Porque acho que é exatamente isso aí. Porque quando não é famoso, não está ali lutando, batalhando, o pessoal não curte mesmo. Eles, sabe, pouco dão valor. Aí depois que pega o valor, aí eles querem. Ah, vem nessa cidade, vem colocar nossa cidade em evidência, falar da cidade e tudo mais, né? E aí muitos não ligam. Então, para tudo isso, resumindo, para tudo tem um significado na vida, correto? Verdade, verdade. Isso aí. Então é o seguinte, vamos lá cantar mais uma? Aí eu vou cantar a minha última música e depois é com você. Internautas, mais uma vez, um abração para vocês e vamos Ok. que vamos. Amor, foi muito bom você voltar. O novo lar ainda está à sua espera. Separação para nós é um pesadelo. Já despertou para o mundo em primavera. Não vou dizer o que fiz na sua ausência. Também não quero saber nada a seu respeito. Não adianta dialogar sobre o passado, que vai encher nossas vidas de despeito. Sei que por eu ter consentido a sua volta, seu nome vai andar na boca de um e outro. Irão dizer que se eu tivesse vergonha, teria então batido a porta no seu rosto. Essa atitude para mim é muito errada. Reconciliar um velho amor é natural. E muito breve é que distante estarei.
a porta no seu rosto. Essa atitude para mim é muito errada. Reconciliar um velho amor é natural, e muito breve é que distante estaremos, reconstruindo nosso lar e a moral. Beleza. Cadê a Rejane? Rejane sumiu, Rejane? Volte, Rejane. É isso aí. Agora você vai fazer mais uma. Aproveitar aqui rapidinho. É, pessoal aí da live, tá? Eu tenho um grupo que se chama Grupo Rádio Ervalha. Foi criado tem uns 2 a 3 meses, mas tá bombando. Então quem quiser... Pode achar. É, quem quiser participar, compartilhar alguma coisa lá no meu grupo, né? Grupo Rádio Ervalha, pode compartilhar à vontade, desde que seja só coisa relacionada à música, deixar bem claro. Porque se entra coisas que não tem nada a ver com música, música é direcionada para música. Então, a pessoa que quiser compartilhar lá tudo que se relaciona à música, fique-se à vontade, tá? Colocou lá, eu tampei. Vai te derrubar aí, Zanel, cuidado. Então é isso aí, gente. Então você vai cantar mais uma, Rejane? Aí depois eu vou dar uma pausinha aí, nós vamos despedir. Aí você canta a última e a gente termina, tá bom? Ok. Então vamos lá, então, vovô. Obrigado. Pai, eu quero te amar, tocar o teu coração e me derramar aos teus pés. Mais perto quero estar, Senhor, te adorar com tudo que sou e te render glória e aleluia, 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 aleluia. Quando as lutas vierem me derrubar, firmado em ti eu estarei, pois tu és meu refúgio, ó Deus. Não importa onde estiver, no vale ou no monte, adorarei a ti. Eu canto glória e aleluia, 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 aleluia.
bonita a música, né? Engraçado que a... fica aqui, ó. Tem que ficar aqui, fica aqui então. Fica. Não, não tem como cantar. Depois você canta. É, a Meire Lopes gravou essa música. A Meire Lopes também cantou. O que você quer cantar? Você quer cantar o quê? Então tem que escolher uma música. Um dia você escolhe uma música e você canta. Tá bom? É. Então, a Meire Lopes gravou essa música também, ficou bonita também, entende? Mas eu acho que você que cantou bacana. Legal pra caramba também. Obrigada, entendeu? Muito obrigada. Então, assim, internautas, amigos e amigas aí do Face, né? Da live. A gente vai deixando aqui mais um ponto final no programa de hoje. Desculpa alguma coisa aí. Só falar. Queria falar essa última música que a gente vai encerrar é a música que foi feita pelo Paulo Nascimento. Aí eu queria mandar um beijão para o Paulo Nascimento, agradecer a ele. Ele tem muitas músicas que ele me forneceu e músicas maravilhosas, que são músicas de sucesso. Você sabe, né? Isso. Conhece o Paulo Nascimento? O Paulo Nascimento é um grande compositor, né? Esse Paulo Nascimento é um grande compositor. Um abração para ele, né? Conheço pra muito ele. Para quem não conhece, né? Fica conhecido. Não, ele agora. Tem mais de 1.500 músicas gravadas por aí e tal. Verdade. Eu conheço muito bem o Paulo. Até Roberto Carlos já gravou músicas de Isso. Paulo Nascimento, muitas então, músicas conhecidas. Beleza, então um abração lá pro Rodolfo da TV Cinec, a Andréia, Fábio Mendes, a Helena, novamente, isso né? Isso mesmo. E é isso aí, gente. Então, mais uma vez, obrigado pela paciência. Né? Verdade, às vezes acontece alguma coisinha, né? O pessoal da live sabe que às vezes acontece alguma coisinha que não é como a gente prevê, mas é normal, né? É assim mesmo. Com certeza. Então é isso aí, gente. Mais uma vez, até mais para vocês. Que Deus muito abençoe obrigado. A todos vocês, abençoe suas casas, suas vidas, seus lares, suas famílias. Que Deus derrame do amor dele no coração e na vida de todos vocês, abençoando os seus lares e protegendo a todos nós. Em nome é isso de aí. Jesus. Então, beijão a todos. Termina aí. Você nem ligou e só brincou enquanto eu te amei. E agora vem querendo meu amor. Tarde demais, mas chance lhe dei. Tarde demais, mas chance lhe dei. Reconheça também que só me machucou. Não botou fé nas coisas que de mim ouviu. E agora